Fala, meu povo lindo do lado verde da força. Estamos de volta com mais um PowerCast e dessa vez a gente vai falar de um assunto polêmico, mais sério, né? A decisão do OMS de categorizar o vício, né? Digamos assim, o pessoal que joga muito videogame como um vício, né? Como uma doença. Para falar mais sobre o assunto, a gente está reunindo aqui a galera Power de novo, mas dessa vez com uma convidada super especial, que é a orientadora, professora, pesquisadora, mãe, Mulher Maravilha, ela é tudo. A nossa querida amiga Liliane Santana, que a gente conhece, né, como Lica. Tudo bem, Lica? Ai, gente, eu que agradeço o convite, fiquei super feliz de participar aqui com vocês, porque, na verdade, antes de sermos profissionais, somos amigos, né, nos conhecemos pessoalmente, já trocamos muitas figurinhas. Eu tô super feliz, é uma honra estar aqui com vocês. Espero que a gente possa contribuir com esse debate de algo que é tão polêmico, mas que precisa ser discutido. É verdade. Com a gente também, o nosso homem das promoções, o derrubador de sites. Que doce! É nóis. Michel. Que vício gostoso. Uma coisa boa, hein? E o nosso querido menino do Amazonas, o nosso índio, Thiago Dantas. E aí, pessoal, como estão? Então, bora lá. Bora lá, seus viciados, vamos lá. Quem nunca ouviu, né? Viciado. Quem nunca? Eu tava jogando, quem nunca? Introduzindo assim brevemente o assunto, né, a OMS, que é a Organização Mundial de Saúde, classificou, né, como distúrbio de games o pessoal que joga muito, né? É o problema, eles falam que é um problema de um padrão de comportamento frequente ou persistente de vício em games. Tão grave que leva a preferir os jogos a qualquer outro interesse na vida, né? Então, basicamente, eles falaram isso, a mídia fez um auê danado, porque sempre que tem qualquer coisa negativa em relação aos games, né, toma uma proporções homéricas em tudo quanto é lugar. O lado bom, quase ninguém fala, mas o lado ruim, todo mundo fala. Vocês, o que vocês acharam disso aí? Bom, vou começar falando um pouquinho. Na verdade, acho que a gente precisa contextualizar e entender o papel da OMS, né? Ela é um braço da ONU, inclusive ela foi criada por sugestão dos delegados brasileiros, e ela tem um papel extremamente importante, que é de orientar e padronizar a forma com que a gente, como são tratadas as doenças e os distúrbios em escala mundial. E aí a gente consegue pesquisar, classificar, medir. Então, tudo que ela fala é muito sério. Vai ser levado em consideração pelos 193 Estados-membros, que são muitos, então você está falando do mundo inteiro. Então, é um impacto muito grande. Você está gerando impacto na indústria, você está gerando impacto no mercado profissional, você está gerando um impacto imenso com uma decisão como essa, né? E, na verdade, o que eles querem fazer é atualizar o CID, que é a Classificação Estatística Internacional de Doenças. Ela não é atualizada de uma forma tão grande desde 89, 90. Já faz muito tempo que ela está desatualizada. E já está na hora de atualizar, acho que isso é inegável. O problema é que ela ainda não tem, nesse aspecto específico dos videogames, esses os argumentos que estão sendo levantados até agora, que não existe comprovação científica suficiente para essa classificação. Existem outros tantos vícios associados à tecnologia que não foram citados, mas o videogame apareceu. Os jogos eletrônicos, na verdade, jogos digitais, no geral, apareceram, e isso deixou realmente a comunidade bastante desconfortável. E aí, é lógico, como jogadores a gente pensa no nosso lado, então a quantidade de diagnósticos que podem aparecer por conta disso, a quantidade de erros que podem ser cometidos por conta dessa atualização. E por outro lado, tem uma indústria
a própria indústria de games, que pode sofrer um impacto razoável. Tem um outro que é indireto, que a gente, que pouca gente está tocando no assunto, que é a indústria farmacêutica. Então, se a gente tiver, quanto mais diagnósticos e mais encaminhamentos indevidos, a gente pode ter um aumento no consumo de medicação como um suposto tratamento desse distúrbio. E são fatores que são muito sensíveis e a gente tem que tomar cuidado. São coisas que precisam ser, sim, discutidas, sim, debatidas. Eu acredito que há aspectos, sim, de distúrbio e transtorno, mas também há que se tomar um certo cuidado para não antecipar as coisas ou fazer de uma forma que cause bastantes equívocos, como já vem causando, na verdade. Ah, e isso é uma das coisas que me preocupam muito, porque a partir do momento que foi categorizada como uma doença, né, psicológica, tem que ter tratamento com o psicólogo, né? Isso. O que às vezes eu me pergunto até que ponto isso também, as pessoas fizeram tanto auê e tudo mais, vai ser bom também para os psicólogos, né? Eles vão ter bem mais pessoas tratando, às vezes até de forma errônea, uma mãe e tudo mais pode, né, levar o filho a ter um tratamento. Você também citou um ponto que eu acho que é muito preocupante, a questão da medicação controlada, que só psicólogos e psiquiatras podem passar. Isso também me preocupa muito, porque pode gerar coisas assim, ramificações de terceiras, que podem ter um impacto muito ruim na sociedade, né? É muito preocupante isso aí também. As estimativas que eles fazem, por enquanto, é de que 0,2% a 20% da população possa sofrer com esse distúrbio, com esse transtorno. E é uma escala grande, na verdade. É muita coisa. É bastante, assim, a variação é muito grande, a gente não tem pesquisa suficiente para comprovar tudo isso, o visto na internet não foi incluso, então a gente tem que tomar cuidado se a gente não está misturando o uso constante e frequente das novas gerações com algo que é completamente novo e um comportamento que a gente está entendendo como negativo. Então, tem que tomar um certo cuidado, sim. Eu acho que é um debate importante a ser feito. Não duvido que entre. Acho que vai entrar mesmo na CID-11, que a gente está na 10, a gente vai para 11. Agora ela vai ser, provavelmente ela vai ser fechada em maio, que vai ter um encontro de saúde muito grande em Genebra, na Suíça, que é onde é a sede da OMS. Provavelmente em maio a gente já tem um retorno de como vai ser isso. Eu acho que eles vão incluir, sim. E lembrando que já foram inclusas outras coisas que ao longo do tempo mudaram, né? Já foi incluso, por exemplo, o homossexualismo. Era chamado homossexualismo. Foi incluso de uma forma, depois foi incluso de outra. E aí depois que se leu o termo homossexualidade, foi retirado. Então é um documento, um parâmetro que também leva em consideração a historicidade, o contexto, o momento que a gente está vivendo. E as pessoas acham que não estão sabendo lidar com a tecnologia. E aí, quando a gente não sabe lidar com alguma coisa, a gente acaba trazendo uma carga negativa. Eu acho que isso está acontecendo. Eu acho que o discurso é muito mais importante que o consenso. Então, ele trazendo esse vício, que vício de maneira geral sempre o pessoal bota no lado pejorativo da coisa, né? Você tem vício em jogos de azares, por exemplo, né? Tem jogos de carta, tem vícios em substâncias químicas, né? Coisa de cigarro, bebida, álcool, drogas tóxicas. De modo que isso aparecendo na mídia, aparecendo até como um problema, deixa de ser, né? Tem vários níveis, pessoas que ficam mais viciadas, né? Mais desconectadas da realidade do mundo. E isso traz o que a gente está fazendo aqui. Estamos discutindo sobre assuntos, pontos positivos, pontos negativos. Isso que é mais importante do que o consenso. Digo, esticar aquilo como uma doença que precisa ser tratada ou não. Entendi, eu acho que sim. Acho que é muito importante conversar sobre, com certeza. É, uma discussão que foi levada bem a sério, né? Diferente, mas a gente sempre tem essa discussão dentro de casa. Se você
qual o tempo que estimula para você, para a criança jogar, ou o próprio adulto também, como isso caracteriza um vício. Então, achei assim, achei importante, porém foi algo, acho que, muito elevado, né? Foi colocado de repente um excesso, na minha opinião. É, logo que eu vi essa notícia, eu meio que fui na onda da galera, porque foi meio da forma que ela foi divulgada, falando que jogar videogame era considerado uma doença da OMS. Nossa, no início pensei que era isso mesmo, fui na galera, achei desrespeitoso. Aí depois eu fui pesquisar um pouco e vi que vício em games. Aí eu vi que, bom, realmente, né, existem casos de pessoas que perdem, que afetam, os games afetam a vida pessoal dela, a pessoa deixa de comer, deixa de trabalhar, deixa de se relacionar com outras pessoas, né, acaba exclusivamente vivendo para os games, e existem relatos realmente comum na Ásia, você vê alguma outra pessoa morrendo por jogar horas seguidas, jogar videogame por horas seguidas. E para mim é um caso válido esse da OMS inserir o vício em videogames, né, uma doença. Só que aquela coisa, tem que saber exatamente diagnosticar isso. Não pode chegar a dizer que só porque a pessoa passa de umas 4 horas diárias, 3 horas, enfim, quer dizer que seja um viciado. Tem que ver se está afetando ou não a vida daquela pessoa. Uma coisa que eu não gostei, que a gente tem visto muito nas redes sociais, é a mídia falando, ó, é seguro que a pessoa jogue videogame tantas horas por dia. Não existe isso, não existe. É a mesma coisa que dizer, ó, se você fumar um cigarro por dia, você não vai se viciar. E a gente sabe que isso não é verdade, né? Assim, tudo que é em excesso na nossa vida é ruim. A gente tem que saber dosar. O que me preocupa é justamente falar, jogar 3 horas, tá ok. Menos do que isso, não pode. Mais do que isso, não pode. Enfim, como que a gente... O que faltou, assim, na discussão, pelo menos de maneira geral, é, assim, saber como você controlar e perceber quando que o filho, não só o filho, mas um amigo, ou um esposo, ou um namorado já passou dos limites. Como que a pessoa consegue ver isso? Entendeu? Assim, por exemplo, a Lika, o Guido tem filhos, né? Acho que o Dantas e o Michel também têm, mas são pequenininhos. Como que vocês conseguiriam, assim, perceber que passou do limite? Ou se a criança só gosta mesmo de jogar videogame, ou uma pessoa, né, só gosta de jogar videogame e não é vício, a pessoa não perdeu o controle. Então, depois que a Organização Mundial de Saúde foi questionada sobre isso, ela começou a soltar alguns esclarecimentos sobre, né, as primeiras notas sobre o assunto. Uhum. E ela trouxe como pontos principais a serem tomados em consideração, a ser levado em consideração 3. A pessoa ter pouco controle sobre esse comportamento em relação aos jogos, né? Então ela não controla a duração, a frequência, a intensidade, o contexto em que ela está jogando. Ela não consegue administrar isso. Ela priorizar mais os games em detrimento de outras atividades e interesses, então passar por dias, horas jogando. E quando esse hábito de jogar, né, quando o vício em jogar acaba trazendo consequências negativas para a vida da pessoa, eu acho que são fatores a serem levados em consideração. Não sei se por si só eles podem classificar um transtorno, mas eles podem sim ser um sinal de um problema. Então, quando a gente percebe que a pessoa deixa de fazer outras atividades só para jogar, o rendimento começa a cair na escola, o rendimento começa a cair no trabalho,
as relações que ela estabelece com outras pessoas também são prejudicadas nesse sentido. E principalmente quando ela não tem noção do quanto ela está ali jogando, quanto tempo ela está dedicando, eu acho que aí são alertas importantes. Com relação às crianças, a gente tem que tomar muito cuidado, porque as crianças elas têm menos noção ainda do que a gente, porque elas estão em fase de desenvolvimento, elas estão entendendo como o mundo funciona. Então, o adulto de referência, ele precisa colocar alguns limites importantes. E não é para que ela não vicie, não é exatamente essa a lógica. Mas é porque ela precisa se desenvolver por completo. Ela precisa se desenvolver integralmente. E jogar não vai possibilitar que ela se desenvolva integralmente. Ela precisa fazer outras atividades. Então, ela tem que jogar videogame, ela tem que brincar no quintal, ela tem que comer uma alimentação saudável, ela tem que ir para a escola, ela precisa fazer um esporte. Então ela tem uma série de atividades que vão ajudar nesse desenvolvimento integral. Então quando a gente fala para os pais, eu sou professora há um bom tempo e sei muito bem como é esse impasse dos pais com relação às horas de jogo dos filhos. E eu também tenho uma menina que vai fazer 10 anos agora em fevereiro. Então a gente já acaba entendendo um pouco como é essa dinâmica da criança. E aí a gente fala para os pais que o importante é que ele consiga, a criança consiga viver muitas experiências na vida dela, ter esse desenvolvimento pleno garantido. Eu não estabeleço com a minha filha um tempo de jogo, porque ela não joga todos os dias, porque ela não aguenta, ela quer fazer outras coisas. Ela joga um determinado tempo que ela estabelece, e aí depois desse tempo que ela mesma estabelece, ela vai fazer outra atividade, porque ela mesma cansa e vai fazer outra coisa, porque ela funciona dessa forma. Ela não é uma criança que precisa estar sempre sendo cobrada, porque ela aprendeu a se autogerir. A gente sempre conversou muito e negociou muito isso. Mas tem crianças que não têm essa facilidade de autogestão, e a maioria delas, na verdade. Então você precisa falar, olha, você vai jogar só uma hora, você vai fazer a lição de casa primeiro para depois jogar. Ou então você joga durante uma hora e depois faz a lição de casa, porque senão se você colocar a lição de casa para as pessoas primeiro, eles fazem correndo, né? E aí faz a lição de casa de qualquer jeito, a professora mata no outro dia. E então precisa trazer uma referência para a criança para entender que ela tem outras atividades para realizar. E que essas atividades vão ser importantes para a vida dela, para muito além do videogame. É muito legal jogar, ele tem muitos ganhos, ele traz muitas conquistas e bastante, e toca em bastantes áreas de desenvolvimento também. Mas, como vocês estavam discutindo, esse excesso é o que prejudica, porque você acaba abrindo mão de fazer outras coisas que são tão boas como. Eu acho que no geral, né? Minha filha também vai fazer 6 anos em fevereiro também. Ela não joga tanto, mas eu tenho que ficar regulando, por exemplo, o horário que ela fica no Netflix, que ela fica no YouTube. Uhum. Então a coisa é que você tem que ter equilíbrio, né? Tem hora para aquilo, tem que ter hora para fazer exercício, tem hora para fazer atividade, enfim. De qualquer maneira, o desenvolvimento da criança, ela não passa só pela atividade física. Você tem que desenvolver não só fisicamente, mas também a cabeça da criança, né? A parte de intelecto da criança. Sim, o que me facilitou bastante, assim, a criação do meu filho agora, quanto a jogar videogame, essas coisas, é eu ter sido um pai gamer. Eu acho que quando você é um gamer, você tem uma outra visão do que os benefícios e os malefícios. Você também tem que entender os malefícios, né? Eu não vou tapar o sol com a peneira e vou falar também que videogame só traz coisa boa. Eu também sei um bocado de coisa que me atrapalhou e outras coisas que me ajudou também. Então, eu com meu filho eu estipulo o horário. Quando eu vejo que ele tá saindo muito do videogame e já indo pro celular e querendo ir pro computador, essas coisas já eu dou uma cortada. Eu vou lá e falo com ele pra sair um pouco pra brincar. Vou estipulando o horário. Então, eu ter passado por essas fases me ajudou bastante nessa criação do meu filho, entendeu? O auxílio
dos pais ou dos tutores, seja quem for, é essencial, né, para a criança, como você já falou, para o desenvolvimento, ajudando no desenvolvimento. É, isso vai além, como já mencionaram também, dos games, da atividade física, vai também da alimentação, é praticamente tudo. Tem que ensinar a criança a ter autocontrole. Ela precisa saber quando está excedendo o limite de alguma coisa. Eu, na minha juventude, meus pais trabalharam muito, eu passava o dia sozinho em casa com a minha irmã e só vinham de noite. Aí eles passavam as atividades, tipo, ó, chegou na escola, você vai revisar, vai fazer a tarefa de casa e tudo mais. Aí no início era assim, aí conforme a paixão pelos videogames foi aumentando, o negócio foi desandando um pouco, né? Comecei a jogar mais, deixava de fazer as atividades, tipo, isso foi afetando diretamente no meu desempenho escolar. Aí, meio que por falta, assim, vamos dizer assim, da supervisão dos meus pais, eu acabei me desleixando um pouco. Mas hoje, tipo, eu vejo, tem que ter horário pra tudo, não pode ser só diversão, né? É, e muitos jogos, muitos games, eles são usados também como forma de educar, facilitar a educação das crianças. Muitas escolas usam alguns jogos, alguns sistemas. Inclusive, a Liga também usa um jogo muito famoso na escola para ajudar as crianças a entenderem alguns conceitos. Conta pra gente, Liga, como que isso acontece. Eu jogo também, né? Eu jogo há muitos anos. Acho que eu posso dizer que eu jogo até mais com a minha filha nesse sentido. Gasto mais horas de jogo e me permito perder mais o controle nesse sentido, que eu tenho tempo para jogar, né? Às vezes, um dia, sem contar esse dia, que engraçado, eu estava jogando e eu peguei de manhã para terminar o negócio até a noite, porque assim, eu não vou sair daqui enquanto eu não terminar. Aí lá vem a minha filha com o meu prato de comida cheio. Ai, mãe, eu trouxe pra você comer. Ah. Muito fofa. Eu tinha passado o dia sem comer. Eu falei, não vou sair daqui enquanto eu não terminar. E ela veio com um pratinho de comida assim pra mim. A Lili é uma diva, né? A Lili é uma diva, você sabe, ela te adora. Eu sempre falo, ela é uma fofa, então ela tem essa preocupação. A gente percebe que pra ela soa diferente, né? E é bacana que a gente trabalhe isso com as crianças no geral, né? Então, a minha atuação como professor, como pesquisador de games e também como jogador é fazer com que as crianças tenham mais noção do que são esses jogos, de como é a criação deles, o que está por trás disso, que elas consigam se autogerir com relação ao uso dos games e também que ele traga ganhos para a aprendizagem. E aí as abordagens são diversas, desde saber o que eles estão jogando até conversar com eles sobre a classificação indicativa. Então é assustador o número de crianças que jogam GTA e jogam sem nenhum problema, com autorização dos pais. E eu sinalizo para as famílias: vocês sabem o que é isso, vocês sabem que jogo que é, vocês sabem que tem a classificação indicativa, que ela não vem a troco de nada. Claro que a gente viveu uma época também que esses anos 80, começo de 90, era show de horror, né? A gente jogava de tudo, mas não tinha o... Mortal Kombat estava liberado, desde quando lançou o jogo, e eu era pequena. Eu sou de 85, então eu já era pequena e já jogava jogos mais adultos, e a gente sobreviveu, né? Todo mundo se virou. Mas não tinha o nível de realidade que tem hoje, não tinha a relação com a tecnologia que a gente tem hoje. Então tem diversos aspectos que tem que tomar cuidado e levar em consideração. E eu tento fazer com eles isso, assim, né? Joguem jogos que sejam para a idade de vocês. Esses jogos não são pensados à toa, eles são pensados para vocês, e vocês têm que aproveitar isso. Quando vocês forem maiores, vocês vão aproveitar os outros jogos também que não são para a idade de vocês, né? De violência, de conteúdo adulto, e precisa tomar cuidado mesmo. Quando a gente trabalha com relação ao que está por trás dos jogos, a como criar jogos, a gente faz algumas pequenas experimentações com relação à programação. E aí a gente trabalha com Scratch, trabalha com outras plataformas que
pensam um pouco essa programação. É, a linguagem, se a lógica, a linguagem a gente não se debruça ainda sobre, isso é um pouquinho mais complexo, mas a lógica de programação sim. Então existem muitos programas que ajudam nesse sentido, a criança entender como eu posso dar comandos para ter uma resposta, e a partir daí ela começa a pensar sobre como um jogo feito, que ela pode fazer o próprio jogo dela, como ela gostaria que fosse o próprio jogo. E aí ela começa a ter uma outra percepção sobre os games. E o que a gente mais faz, com certeza, é utilizar os games na aprendizagem. Existem os jogos que são jogos que a gente chama de jogos educativos, e tem os seus limitadores. Ainda não chegamos a uma, entre aspas, fórmula de um jogo educativo que seja tão imersivo quanto em jogos comerciais, né, os jogos de entretenimento. Mas a gente ainda tem os jogos educativos como opção, e tem os jogos de entretenimento que a gente utiliza aspectos deles para a aprendizagem, que é o caso do Minecraft, que é um jogo que com certeza é um dos mais utilizados nas escolas atualmente. Eu uso na minha escola também. Já faz algum tempo que a gente faz um projeto com relação a ele, porque ele tem ganhos múltiplos, assim, e o principal destaque para ele é a possibilidade de criação. Crianças, elas têm uma necessidade de criar, de inventar, de se sentir parte de algo que ela concebeu. Então, o Minecraft dá muitas possibilidades para isso, e dentro dessa possibilidade de criação, a gente inclui outros conteúdos. Então, a gente inclui matemática, área e perímetro, a gente inclui geografia e ciências, ecossistemas, a gente inclui em geografia ou em história, alguma simulação. Então, simula uma aldeia medieval, simula um momento histórico. Então a gente consegue muitos ganhos com ele. Fora outros jogos que também têm um grande potencial, que podem ser utilizados também, Civilization, Age of Empires, jogos que têm muito potencial, podem ser explorados em diversos aspectos, desde a mecânica até a narrativa, e trazendo conteúdos conceituais, ou então conteúdos procedimentais, né, de como resolver uma situação problema. Enfim, existem muitas possibilidades de se fazer projetos, e as novas gerações anseiam por isso, né? Elas querem muito que a gente, nós professores, nós adultos, falemos a língua delas e nos aproximemos desse contexto tecnológico que eles estão imersos. Então, desde o uso dos games até o uso de tablets e aplicativos de celular em sala de aula, é algo que encanta muito, porque é uma linguagem deles, é algo que eles estão falando constantemente. Então, a escola não pode ignorar isso, e quanto mais a gente se aproxima, mais a gente alcança, tem acesso às crianças. Isso não significa que a gente vai abrir mão de tudo que a gente fazia até agora, né? Não, a tecnologia não é um milagre, todo mundo vai aprender da noite para o dia. Não é exatamente isso, mas ela nos ajuda muito, já que a gente tem a possibilidade de ter uma ajuda como essa, por que não usar, né? Então é algo que tende a se expandir, sim, é um caminho sem volta. As escolas vão usar games, vão usar diversas tecnologias, vão usar lógica e linguagem de programação, porque é o momento que essas gerações estão vivendo agora. E a gente sabe, a neurociência já consegue mostrar pra gente a quantidade de ganhos que a gente tem utilizando esses jogos. E é uma coisa que não é usada só para criança. Você vê hoje as empresas fazendo treinamento de produtos, de novas tecnologias, de novos conceitos, de culturas organizacionais, são tudo baseado em gamificação. Você introduz pro funcionários novos estão entrando na empresa, de modo a conhecer os valores, missão da empresa, tudo é baseado em games. Então é uma coisa que só é adotada para criança. Facilita também o entendimento, o desenvolvimento, inclusive de adulto. É legal esse comentário da gamificação, porque ela traz uma resposta com relação à recompensa, né?
é imediata, assim, você faz alguma coisa, entende alguma coisa e tem uma recompensa relacionada a isso, que foi o conceito que foi trazido dos games, né? É, eu tenho algumas ressalvas com relação à gamificação por conta desse sistema de recompensa, que eu acho que nem sempre ele é 100%, mas eu acho muito legal utilizar. Eu já utilizei, a gente tinha na sala um RPG e eu era o personagem, do RPG, e todas as ações que eles faziam em sala estavam atreladas a mim. Então, para eu conseguir, dentro do jogo, recuperar um desafio, eles tinham que fazer uma atividade dentro da sala de aula. E eles super se envolviam, porque se acontecesse alguma coisa, eu morria no jogo. E eles não queriam que eu morresse no jogo. Então, foi algo que foi muito bacana, porque eles se envolveram nesse sentido. É, então, é sim uma alternativa para adultos e crianças, com toda certeza. Sem contar os ganhos que a gente tem em terapias, né? A gente está falando do lado verde da força, e por mais que, tadinho do Kinect, ele esteja um pouquinho encostado, ele foi um marco para a educação, foi um marco para as terapias. Ele é muito utilizado para diversas abordagens nesse sentido, porque ele tem um sensor muito sensível, ele alcança os objetivos que as terapias buscam. Ele é algo que é incrível, assim, pena que não nos cativou tanto quanto poderia. De repente a gente não está tão preparado para ele agora, pode ser que daqui a alguns anos ele seja retomado e funcione de outra forma. Mas com certeza é um outro fator a ser levado em consideração também de ganho com relação aos games. É, existem muitos programas, né? Programas, como vocês falavam do Kinect também, que foi muito usado. Eu cheguei a ler numa época um artigo falando sobre o uso do Kinect em clínicas de fisioterapia. Isso, e era um trabalho bem, bem bacana. Mas geralmente esses programas, esses trabalhos, né, não chegam na grande mídia. Se acontece um problema do tipo, fulano jogava muito Call of Duty e saiu atirando em todo mundo, aí todo mundo anuncia, né, aquela cor, aquele festival, aquele carnaval. Mas, por exemplo, tem a Able Gamers, que é uma instituição lá de fora, faz um trabalho incrível com crianças, adultos que possuem algum tipo de deficiência. Eles usam, né, a deficiência a favor dessa pessoa, para que ela consiga jogar alguma coisa e conseguir se distrair um pouco, conseguir até se desenvolver aquele, melhorar aquele problema dele. Então, isso também não é muito divulgado. Essa própria questão que eu falei, fulano entrou em tal lugar e atirou em todo mundo, ele jogava muito tal jogo. Sempre faz esse tipo de alusão, né? Mesmo que depois venha um trabalho científico falando que não tem nada a ver, uma coisa não tem nada a ver com a outra, é a questão do ser humano, da pessoa, não tem nada a ver com o jogo, mas sempre batem nessa mesma tecla, de que videogame deixa os outros violentos, videogame não sei o quê. Tragédia da Ibope, né? Seja com videogame, exatamente. Seja com carro, seja com qualquer coisa. Desgraça. Mas isso é bom pra eles, né? A própria questão da decisão da OMS, ela não foi muito bem. A Lika já até falou algumas coisas sobre o assunto que não foi muito bem divulgado. As pessoas só queriam falar que jogar videogame é ruim, ponto final. Entendeu? Esse é o grande problema da discussão. As pessoas não quiseram desenvolver o assunto. Também tem a questão do interesse das redes, principalmente de televisão, em criticar os videogames, né? Porque eles perderam muita audiência, muita base instalada por causa dos videogames, do Netflix, do YouTube. Então, atacar também essa mídia, de certa forma, traz um retorno para eles. Entendeu? Acho que existe muito disso também. Tem esse papel que você comentou de
todos esses fatores que você comentou, na verdade, agora me fizeram pensar sobre a forma com que as decisões são tomadas, né? Somente em ciência. Você fala com uma comunidade de iguais. Então, todo mundo estava conversando sobre isso nos diversos países, eram todos psicólogos, terapeutas, psiquiatras, e duvido muito que em algum momento eles tenham chamado os jogadores para falar sobre. E são as pessoas que de fato poderiam opinar e de repente sugerir novas possibilidades, né? Então eles só são algumas decisões nas ciências e na academia são unilaterais, né? Só acabam ouvindo um lado e não ouvem o outro, dispensam o outro, e aí a gente tem alguns equívocos acontecendo, né? Eu acho que nesse caso também. Sim, uma coisa interessante, vocês estavam citando o Kinect. O Kinect tinha alguns jogos que você tinha a própria instrução. Se você ficava muito tempo fazendo o exercício, ele próprio te geria, né? Pra você dava uma, mudar de posição. Uma dica, né? Um disclaimer. Isso aí. Se você ficar muito tempo em pé, você mudar de posição pra você não cansar de repente o braço, ou exigir demais um certo membro do corpo. Se você é cansado, dê um tempo, uma pausa, beba água. Isso. E quanto a que vocês estavam falando em relação às mídias, eu também senti essa certa pressão da mídia. Foi a mesma coisa que fizeram com o Netflix um tempo atrás aí, que focaram muito na parte do imposto. Acabou que o Netflix teve que subir o valor e teve um pouco de impacto. Foi meio que quase um boicote, né? Então foi a mesma coisa com os games. A mídia, quando pegou esse mole, bem dizer, eles caíram no sensacionalismo em cima disso, né? Pra dar um certo boicote, como eu disse anteriormente. Eu tive a oportunidade de ver na prática o Kinect como uma ferramenta, né, de auxílio aí na educação. Quando eu fui fazer uma visita em Aracaju, no centro histórico da cidade, estava tendo uma apresentação sobre o povo, a fauna, a flora. Aí, durante a apresentação, tinha uma parte em que nos levavam em uma grande mesa branca, iluminada por um retroprojetor, e do lado do retroprojetor, no teto, estava o Kinect. Aí tinha uma imagem de diversos animais ali, e o apresentador chegava, aí empurrava. Esse animal é de qual fauna? Qual fauna? Chegava lá, empurrava o animal, tipo, mostrando, assim, para deixar um pouco mais didático, né? Para quem, né, estava vendo a apresentação. E outra coisa também que a gente pode falar sobre os benefícios dos games é que, tipo, conforme vai evoluindo a tecnologia, por exemplo, agora está no boom da realidade virtual. Todas as empresas estão vendo como podem usar a realidade virtual além dos games. Por exemplo, muitos exércitos têm usado ao redor do mundo, têm usado sessões virtuais com os seus soldados para fazer treinamento, para resgate de civis ou missões, etc. E essa diferença também, né, comportamental, vem na mudança da própria sociedade. A gente, quando a gente era criança, né, há pouco tempo atrás, a gente brincava muito na rua, né? A gente ralava o joelho na rua, ficava correndo pra cima e pra baixo. Eram outros tempos, né? Era aquela época que ficava todo mundo no portão brincando. Hoje você raramente vê isso. Pelo menos nas grandes cidades é muito difícil você ver. As crianças estão mais dentro de casa por questão de violência, por questão da expansão mesmo da tecnologia. Mais pessoas têm mais acesso ao computador, à internet e tudo mais. Então isso também ajuda a ter maior foco em... Pô, fulano joga muito videogame. Antigamente não tinha muito isso, porque a criança ficava mais na rua. O videogame era um plus, né? Não era o principal. Isso também teve um grande impacto, vocês não acham?
Eu acho que teve, especialmente nas famílias que têm uma estrutura financeira um pouco mais, maior, assim, mais elevada, as famílias de classe B, A, um pouquinho da C também, nesse sentido de tentar proteger. Em algumas realidades não mudou muito, especialmente nas periferias, as crianças ainda ficam um pouco na rua, brincam às vezes na rua. Se vocês têm curiosidade de saber sobre isso, saíram um tempo chamado Territórios do Brincar. E esse Território do Brincar, ele mostra de quantas formas diferentes as crianças brincam. Assim, é extremamente fascinante a forma como as crianças brincam, e brincam de jeitos diferentes. Brincam com fogo, brincam com metal, usam faca para fazer seus próprios brinquedos. Assim, é um documentário feito no Brasil inteiro. É uma realidade completamente diferente das grandes cidades, né? Qual o nome, Mica? Que picotou um pouquinho. Se chama Territórios do Brincar. Beleza. É bem bacana. E assim, é muito bacana pra, eu acho ótimo, né, porque eu sou professora, então, mãe, professora, então acho tudo lindo. Mas de repente, se alguém tiver curiosidade de saber um pouco mais sobre as crianças, como as crianças brincam, para além da tecnologia, é legal. Mas eu acho que sim, teve um impacto. Teve um impacto que já foi, não é de agora. A minha mãe era uma mãe que já não deixava a gente ficar muito na rua. Ela não queria que a gente brincasse tanto. A gente brincava com os amigos, com o vizinho, saía assim, tinha essa vida social. Mas ela, em alguns momentos, ela preferia que a gente ficasse em casa mesmo, no sentido de se proteger. E eu acho que teve impacto, com certeza, ainda tem. Principalmente nas crianças de apartamento, as crianças que têm nojo de pisar na areia, porque simplesmente não tem contato com isso, né? Não tem contato com a natureza, com o mundo. Não sabe o que a espera do lado de fora. Então ela acaba tendo como companhia principal, porque a quantidade de filhos também diminuiu, né? Ela acaba tendo como companhia o tablet, o celular, o videogame. E sem orientação, ela pode sim levar isso a alguns extremos. Então, e o acesso da tecnologia, à tecnologia ficou muito mais tranquilo, né? Lógico que ainda existem muitas coisas caras, mas a tendência é que elas fiquem mais baratas e mais acessíveis, e a gente percebe isso pelos celulares. Assim, acho que todo mundo tem um celular, a gente não precisa. É muito difícil você achar alguém que não tem um celular. Independente do contexto em que a pessoa se encontra, ou mais elaborado ou menos elaborado, tá, tem um celular ali que vai usando, ser usado nas redes sociais, vai ser usado para jogar, vai ser usado para brincar, enfim. Eu acho que existem sim contextos atuais que favorecem determinados comportamentos, com certeza. Ainda uso celulares pouco para falar, né? Hoje em dia você usa mais para jogar, conversar no WhatsApp, jogar. Falar mesmo hoje em dia é cada vez mais raro. A gente paga conta, responde e-mail, faz tudo, menos O celular virou uma multimídia. E pra falar mesmo você não fala. E realmente o que você tá falando tem muito sentido. Nessa época, a gente brincava mais. Isso aí tem muita. Não só com o boom da tecnologia e como ficou mais barato, mas também a segurança pública, né? O problema é de segurança pública. As crianças hoje não conseguem brincar mais na rua. No máximo, uma criança que mora no condomínio, que a criança consegue ficar lá no playground e tal, e consegue brincar. Agora, a criança que mora na perto da rua, próxima rua, não consegue brincar porque é perigoso, né? E, antigamente, a gente ficava até 2, 3, 4 horas da manhã na rua, mas hoje você não consegue ficar nem 9, 10 horas, já não consegue mais. Meu filho mesmo, ele brinca no quintal com outras crianças. Pô, na rua não tem nem como, impossível. Então isso acaba aproximando as crianças das tecnologias, né? Netflix, videogame, internet. Antigamente, né, como a questão da segurança era mais seguro viver, as pessoas tinham confiança em deixar suas crianças brincarem na rua, né? E era mais fácil nós, crianças, quando éramos crianças, nos relacionarmos com outros, criar vínculos, né, criar amizades,
E hoje fica difícil, eu mesmo não teria coragem de deixar minha filha brincando na rua, a não ser num condomínio, onde eu sei que, tipo, não é... Eu, pelo menos, eu imagino que não vai aparecer ninguém assim que vai fazer algo mal pra ela, né? E isso acaba dificultando de criar esses vínculos. Hoje fica só na parte do celular e dos videogames mesmo, questão de interação. E falando em, entre aspas, vícios, nós também, acredito que quem nunca, né, teve aquele jogo que sugou a vida, né? Acorda pensando no jogo, fica o dia todo jogando, vai dormir pensando no jogo. Só um? Alguns. Não, alguns. Uma correçãozinha. Acordar, não, a gente não dormia, né? Virava o jogo e ela só ouvia pra você. Tem mesmo isso, porque, né? Não tinha save. Tinha que jogar numa porrada só, senão... Se desligasse o videogame já era, não tinha como começar tudo de novo. Na época não tinha memory card, não tinha. Bons tempos. Mas os meus grandes vícios vieram com vício em MMO. Que é aquela coisa, né? Você joga, você perde a noção do tempo, de tudo, quando vê, acabou. Você passou um dia inteiro jogando. Aconteceu com a Lika, não comeu, tá sentindo aquelas fraquezas lá, mas tá jogando, não tá nem percebendo. Inclusive teve até uma situação com o Diablo 3, a gente tava jogando, a gente começou a jogar, era 5 da tarde, acabou o almoço, começamos a jogar, foi jogando, quando a gente deu... Por conta, era eu, meu esposo, meu irmão e meu sobrinho, nós quatro. Quando a gente olhou pro reloginho, nem pro reloginho, a gente olhou pra janela, já estava amanhecendo. Já eram 7 e pouca da manhã. A gente tem que dormir, né? Eu só acho que a gente tem que dormir. Aí a gente dormiu, tá? Aí a gente acordou, e adivinha o que a gente foi fazer? Jogar, lógico. Jogar Diablo 3. Tem jogos que são incríveis pra isso. E pra mim, que eu gosto muito de MMO, é pior ainda. Porque é aquele mundo que tá em constante evolução, que você tem que entrar todo dia, porque senão você fica pra trás. É quase um Second Life, né, que a gente cria nesses jogos. Então, acredito que os meus vícios estão no antro, digamos assim, dos MMOs. Eu tive fases, assim, né, de vício. Então, quando eu era pequena, que eu descobri o que era jogar, né, porque eu ia jogar no Atari do meu irmão, depois a gente foi jogar com o System, e eu descobri que o negócio estava sério, então eu quis jogar. E depois veio Sonic, veio Earthworm Jim, e assim, todos os jogos de plataforma. Eu ainda sou, né, muito maluca por plataformas. E são jogos que você joga rápido, mas que você chega um amigo, você quer jogar, e você começa a jogar de novo, aí você faz uma plataforma diferente que você tinha ido antes, né? Só tem um twist, dá pra você fazer o caminho ou por cima ou por baixo, você fica tentando quebrar seu recorde, você fica tentando pegar mais esmeraldas no menor tempo possível. Então, eu tive uma relação muito forte com a plataforma desse sentido, então foi uma fase que eu viciei muito, assim, chegava em casa e já queria jogar, e foi uma época que meu irmão me ensinou a jogar, né? E ninguém, meu irmão é mais velho, ele é 12 anos mais velho que eu, e era dele, mas eu não tinha que ligar. E aí teve um belo dia que me ensinou a ligar. Ele falou, só você que tá autorizado a ligar, mas ninguém. Eu me achava, né? Porque eu chegava da escola, sabe? E já ia ligar pra jogar, né? Já colocava o cartuchinho pra jogar. Depois eu cresci um pouco, e aí comecei a ter contato com jogos mais complexos. E aí teve aquele boom da fase que, assim, hoje eu coleciono jogos, né? Tento jogar de tudo um pouco. Mas eu sempre tive plataforma Sega. E,
E eu tive um Saturno. Enquanto todo mundo tinha os primeiros PlayStation da vida, eu tinha um Saturno. E era quando estava saindo os jogos assim, graficamente incríveis em termos de 3D. Para mim, foi muito impactante, na verdade, quando o Raven e o Resident Evil. E era um negócio de louco, porque não tinha a internet que tem hoje em dia, que você, se você estava em algum lugar, dá uma choradinha e vai lá na internet sem ninguém ver, para você ver onde vão se passar. Você travava, e você ficava dias pensando sobre aquilo, você ligava o videogame e ficava, como é que eu vou passar, como é que eu vou passar, como é que eu vou sair daqui. É, lógico que teve um avanço gráfico muito bom, mas não era nem um pouco comparado ao que é hoje. Então eu lembro que nos primeiros Tomb Raiders você tinha a textura da parede, algumas manivelas eram da cor da textura da parede, até você enxergar que aquilo estava ali, você passava por ela 20 vezes. Ou então o Resident Evil tinha um quebra-cabeça absurdo, que você não conseguia chegar no resultado, ou no Silent Hill, que você não conseguia chegar no resultado. Então foi um outro período de muito vício pelo qual eu passei, e eu não conseguia largar de jeito nenhum. Agora eu tenho muito pouco tempo para jogar, eu tento aproveitar ao máximo quando eu paro para fazer o que for possível. Eu gosto de fazer o máximo de conquistas que um jogo pode oferecer, mas algo que me prende muito são os RTS e Civilization, Age of Empires. Gente, só mais um turno e a gente para. Mas não, porque só mais um turno você consegue construir uma biblioteca, só mais um turno você consegue avançar um pouco mais com a sua civilização. E é um negócio que, hoje em dia, se eu começo a jogar, eu perco muito mais a noção do que todos os outros gêneros, assim, me prende consideravelmente, assim. Então, eu lembro que quando eu fui testar o beta ainda do Halo Wars, gente, eu não conseguia sair, não conseguia parar. E foi uma partida super intensa e eu já queria engatar numa outra partida para continuar jogando, apesar dele não ser por turnos. Foi um jogo que me cativou muito. Eu preciso comprá-lo para jogar mais, porque eu me apaixonei. E é um gênero que me cativa muito hoje em dia. Não sei se ficou tão velho, mas é um gênero que me cativa muito. E eu demoro muitas horas aí jogando. Então, eu sou um pouquinho mais velho que vocês. Meus primeiros vícios foram... que eu lembro de virar a noite, assim, foi no MSX, jogando Nightmare, jogo da Konami. Uhum. E depois dele, já na parte do PC, o primeiro, The Castle of Wolfenstein, também, pô. O primeiro jogo que eu botei, até comprei uma placa de som, jogar aquele jogo, era outro jogo. Aí depois veio evoluindo, veio já para os RTS, né, Dune 2000, pô. Dune 2, na verdade, né? Nem o 2000, pô. Dune 2. Pra depois jogar o Dune 2000. Isso. Command & Conquer, StarCraft, WarCraft, e por aí vai. Tem vários. Ficar falando de jogo aqui que vicia, eu me viciei, você muda. Sai daqui hoje. Eu fui na vibe bem parecida com a da Nivea, né? Eu jogava bastante Diablo também, era o mesmo vício de ficar jogando horas e horas e horas, eu e meu primo meu. Mas da infância mesmo, eu lembro que de raiz mesmo que eu joguei muito foi Final Fantasy, que foi o primeiro jogo assim que, dentre todos os jogos que tinham na época, era o jogo que tinha a maior quantidade de horas, né? Isso eu lembro que, por ser, sei lá, 30, 40 horas, 100 horas, era o jogo que eu virava à noite jogando direto. Tinha outros, você jogava 3 horinhas, você zerava 4 horas. O Final Fantasy era o maior quantidade de horas, você melhorando as características do personagem, um level, né? Porque o MMO geralmente, quem começou no PC acabava jogando mais MMO, mas eu comecei no console e fiquei PC, eu arranhei alguma coisa de jogar no PC. Então eu meio que fugi um pouco da MMO, então eu fui mais por esse lado aí do RPG, de Final Fantasy, esses jogos assim. Eu sempre preferi
jogar com os amigos. Quando eu era criança, eu tinha Nintendo 64. Eu priorizava os jogos onde eu podia jogar. Era Mario Party, aquela coisa. Ficava lá, vamos jogar até perder. Aí ia. Amanhecia e a gente lá, vidrada. Nem fome pra tomar café da manhã tinha. E isso se estendeu até hoje. Chego de noite com o pessoal. E aí, vamos jogar alguma coisa aí? Com Gears, The Division. Agora a febre tá sendo Ghost Recon Wildlands. A gente tá jogando muito aqui no modo PVP dele, que é o Ghost War. Logicamente que a gente não chega. Bora, até de manhã. Não, mas... até umas 3 da manhã, 2 da manhã, assim. Tem uns amigos meus aí que chegam 4 da manhã, já embalam pro trabalho. E sempre essa questão multiplayer, que seja cooperativo, sejam versus, sempre foi meu vício. E é claro que no nosso PowerCast não podiam faltar as nossas Power Dicas, né? Não tem como a gente deixar de dar uma dicasinha de alguma coisa pra vocês. Eu vou um pouco nessa vibe de fazer as pessoas saírem de casa, né? Largarem um pouco o videogame e darem um rolê no mundo real, digamos assim. Eu vou indicar um restaurante aqui em São Paulo, que é chamado Taverna Medieval, que eu falo pra todo mundo que é o meu lugar favorito sempre. Eu amo esse lugar. É um restaurante com a temática medieval bem bacana, tem uns hambúrgueres, umas sobremesas bem legais, uns drinks inspirados em poções de mana, poções de vida. É sensacional o ambiente. Fica aqui em São Paulo, na Vila Clementino. Vou botar o endereço, o link aí na descrição do cast. E é um lugar que vale a pena, você quer dar uma volta com os amigos ou com a família. É um lugar que vale a pena conhecer. É Taverna Medieval aqui em São Paulo, na Vila Clementino. É muito bom, de verdade. Acho que já indicou em outro PowerCast desse aí. Não... eu já catei fazer a lá. Busca lá. Eu já fiz a busca rápida. É. Você fala tanto que eu já associei que eu tinha falado. Deve ter sido. Quem convive comigo sabe que eu adoro a taverna, é um lugar que eu. O pessoal vem pro Rio me visitar, vem do Rio me visitar, eu falo, gente, bora num lugar muito legal. Todo mundo legal falar. Mesmo. Ela já... reserva o barco, que tem uma pra todo mundo. Tem uma barca pra... quando você tá com um grupo grande, tem uma barca que é inspirada num navio viking. É incrível, gente. É muito bom. Tem as sessões também de RPG, pra quem quiser fazer sessões de RPG, né? Tabuleiro. Aí também reserva essa mesa, que ela tem uma mesa grande pro pessoal colocar tudinho. Gente, é muito bom. É, o cardápio todo estilizado, né? Nossa, sim. Ó, eu indico, inclusive, quem for lá comer a Escolha do Taberneiro, que é um hambúrguer sensacional. E joguem o dado, porque lá tem um dado chamado D20, uma bebida, na verdade, né? Chamado D20, que é uma brincadeira, na verdade. Existem 20 opções de bebida no cardápio. Aí você rola o dado, né, de RPG de 20 lados, e o número que sair é a bebida que você vai ganhar, sendo que se você tirar o 20, você tem a chance de rolar o dado de novo e a bebida que vier você pega em dobro. Olha que maravilha, eu já peguei uma vez. Sortudo, né? Sorte. Saí de lá trocando as pernas, mas tudo bem. Tá de lá vendo os vikings. E ver uma bebida animada. Pegar bebida animada em dobro. Pegar qualquer fogo. Viva, rala e tudo. Só na pilhagem. Saí até fogo da bebida, vocês tinham que ver. Acho que aqui no Rio também abriu um restaurante temático assim, né? Tem o Vikings, né? Que tem uma rede de franquia que é tematizada assim. Já tem Nova Iguaçu, tem Maitá, em Tijuca. Eu fui no da Tijuca, é muito bom. Também é bom também? Tem o Hidromel, que é altamente recomendado. É mesmo? É altamente, gente. eu queria, na verdade, eu vou fazer uma indicação, duas, na verdade, é que uma é bem de leve.
com essas, com as indicações do Oscar e o filme do Del Toro tendo tantas indicações, né? Que aquele ser, a mulher que se apaixona pelo ser aquático, né? Acho que é A Forma da Água, é o nome do filme. Eu lembrei de uma HQ que eu fui apresentada a ela, acho que há uns 6 anos atrás. Ela se chama Namor, As Profundezas. E é incrível, é incrível. Eu sou muito fã de Alien, especialmente o primeiro filme, né? Alien, o Oitavo Passageiro. E esse meu amigo que me indicou falou assim, olha, leia porque é Alien no Fundo do Mar. E é muito bom, então quem puder ler Namor, leia. Depois eu mando a imagem da HQ para vocês saberem exatamente qual que é, pra, aí a Mi põe aí nas indicações também, que é algo muito bom. É fascinante a leitura, eu gostei bastante. E lembrar, eu não sei quando vai sair o cast, mas se sair até o dia 4 de fevereiro, por favor, assistam o Super Bowl, que é uma oportunidade bacana para vocês conhecerem um esporte extremamente estratégico, extremamente preciso, que é o futebol americano, que é algo que eu acompanho, que eu curto muito. Joguem Madden. Joguem Madden. Totalmente excelente. Hein? Muito divertido. Eu comecei a jogar também faz pouco tempo, entender um pouquinho de rotas. E é incrível, assim, algo que eu curto bastante. E é difícil a gente não se cativar quando a gente começa a entender. Lica, a pergunta é: Patriots ou Eagles? Então, olha só. Eu preciso esclarecer que, veja bem, eu torço para o Patriots. Eu sou Patriots já faz uns 5, 6 anos, né, do tempo que eu acompanho. Mas, entretanto, todavia, eu apostei no Eagles. Oh. Eu tenho um site de apostas que eu e alguns amigos a gente faz aqueles simuladores de games, tipo Cartola, sabe? Só que a gente faz de futebol americano. E depois que terminaram os jogos, a gente entrou nas rodadas de wild card e tal, pensava, vamos fazer umas apostas aí. E até agora eu só errei uma. Tá? Todos os jogos de playoffs eu acertei todos os resultados. E eu acredito que vai dar Eagles. Eu gostaria muito que Eagles ganhasse, apesar de torcer pro Patriots, porque eu acho que dá uma equilibrada nos times, nas disputas. A gente precisa sentir cheiro de time novo, de novos jogadores. Essa temporada foi uma temporada extremamente disputada, mas eu tô firme e forte ali no Eagles. Mas se o Patriots ganhar, eu vou ficar feliz. Eu tô com o Eagles também, embora seja meu rival de divisão, mas tô com o Eagles. Nessa é Falcons, né? Não, eu sou Giants, pô. Ah, Giants. Achei que você era Falcon. Não. Também tô com o Eagles. É parente aí do Seahawks, né? Os mascotes. Tô cansado de ver o Tom Brady fazendo a mágica. Exatamente. As zebras ajudando também, né? O juizinho ajudando, mas tudo bem. Que língua é essa que vocês estão falando aí? Eu também tô boiando. Vai começar a assistir assim, ó. Vai virar novo bicho. Estamos boiando, Nívia. Só de grilo ao fundo. Não posso opinar. Carta Glória Pires. Carta Glória Pires. Como é que é a outra que vocês falaram? Cláudia Raia. Cláudia Raia. Tá ali, né? Igualzinho. Igualzinho, tá ali. Então, a minha dica tem a ver, na verdade, com a ver com todo mundo aí falando de tecnologia, todo mundo antenado e tudo mais. É o livro novo do Dan Brown. É o 7º livro dele, na verdade, o 5º livro aí envolvendo o Robert Langdon, chamado A Origem. Ele conta aí a história de um bilionário que é um cientista tecnológico, né? Que fala sobre, respondendo as duas questões aí da humanidade, que é de onde viemos, para onde vamos. E toda aquela embrólio aí que o Dan Brown é mestre em fazer, né? Envolve
história, fatos, localidades aí, revirando com mistério no meio e sempre com religião envolvida, né? É um livro que você começar a ler, você acaba de ler em uma semana, como os outros livros dele. A minha dica, cara, vai pra série da Netflix, The Punisher. Todo mundo conhece o Justiceiro, sabe como ele é cara brutal, né? Pra quem já assistiu Demolidor, já teve uma prévia do personagem, viu que ele tomou o holofote todinho da segunda temporada. Depois já até fizeram a série a parte dele. Aí eu comecei a assistir, é muito boa a série. Mostra. Não pega. Geralmente os filmes pegaram o quê? A parte que assassina a família dele, a vingança após o assassinato da família dele, eles já pegaram um pouco depois. Mostram flashbacks lá do que aconteceu, mas mostra muito a parte pós o acontecimento disso, né? Depois que ele matou as pessoas que assassinaram a família dele, o que ele foi fazer? Foi só isso? Então é bem interessante. Eu gostei. Vou ver se eu até continuo a assistir. Muito boa. Mostra todo o conflito dele interno que ele tem com essa. Com o que aconteceu com ele. Isso aí. Eu achei a série boa, achei um ritmo um pouco parado em relação às outras, mas a série é boa. Aham. Mas também quando ela engata, né? Sim. É de embrulhar o estômago. Vai que vai. Ela vai que vai. Eu gostei muito. Eu também curti muito ela. Indo no mesmo visto aí da Netflix, vou recomendar a série The End of the Fucking World. Opa! A série conta a história de dois jovens, James e Alyssa. James acredita ser um. Ele tem 17 anos e acredita ser um psicopata. Ele tem um costume de matar animais, assim, que ele acha por onde ele passa. Aí ele acha que isso é alguma tendência psicopata que ele tenha. E Alyssa é aquela clássica jovem rebelde, não quer estudar, não quer obedecer os pais e, tipo, tá cansada da vida dela. Ela conhece o James e vê nele uma oportunidade, tipo, de mudar a vida dela, de ir embora, sair em busca de um sentido. E o James vê na Alyssa, tipo, o próximo passo psicopata, assassinar uma pessoa, escolhe ela como vítima. E aí, conforme a série vai andando, os dois vão se conhecendo, né? Vão se aproximando mais, criando um vínculo. E entre isso tem muitos imprevistos. É uma série muito bacana, divertida, com humor negro. Vale a pena. E uma sessão que a gente vai estrear nesse podcast são os lançamentos do mês. Aí tem alguns jogos que vão ser lançados em fevereiro, não são jogos muito bons, né? O bloco de jogos não tá muito legal, não. Mas, enfim, tem lançamento, né? Isso que é importante. Oh, boy. Oh, boy. Tem o UFC 3. Aí tem o Dynasty Warriors 9. Oh, boy. Oh, boy. Oh, boy. Mas aí no caso é coruja, mas tudo bem. Oh, boy. Oh, boy. Aí tem Kingdom Come, né? Que é o Deliverance, que é um jogo que parece interessante. Tem o aclamadíssimo. Aclamadíssimo, a beta foi maravilhosa. Metal Gear Survive. Michel me acompanhou nessa saga maravilhosa. Foi um survive mesmo pra jogar aquilo lá. Foi. Survive puro. É o grande, digamos assim, favorito pro game over do ano. Foi tão bom que quando eu acabei de jogar beta, eu fui no cantinho da casa, sobrei o joelho. E fiquei balançando, que eu fiquei meio traumatizada, entendeu? Ainda dá tempo de tirar o Metal Gear e deixar só o Survivor. Eu acho que ainda dá tempo. Faria mais sentido, inclusive. Aí tem também a DLC do Assassin's Creed Origins, o Discovery Tour. Aquele modo gratuito que eles vão lançar mostrando a parte histórica mesmo do Egito Antigo, como se fosse um grande museu, que eles dizem que é um grande museu em mundo aberto. E isso eu tô realmente
interessada em saber como vai acontecer, como vai, né, desenvolver. Fizeram um trabalho com alguns curadores, pesquisadores, historiadores, então tá parecendo bem interessante, bem bom, né? Vai ser um documentário da Discovery, né? Praticamente. Faltou só a narração daquele cara lá que faz o Cosmos. Ou aquele Ancient Aliens também, do meme do Aliens. É. Ah, cara, essa DLC gratuita é interessante. Porque é mais uma coisa que os games trazem bom também, né? Porque Assassin's Creed já é um jogo que traz uma certa história. Eles fazem uma ótima pesquisa de cada jogo pra trazer uma civilização diferente. E agora no Egito, né? Vai ser bem interessante ver o aprofundamento disso aí, né? A ligação da história, né? Com o jogo. É, o trabalho de recriação. A história, óbvio, eles pegam personagens e acontecimentos e moldam para criar uma narrativa, né, que é fictícia. Mas o trabalho de recriação dos ambientes, dos jogos, é uma coisa, assim, fenomenal. É um trabalho de pesquisa mesmo muito grande que a Ubisoft tem nesses jogos. É de graça, né? Até pegar o busão errado, amigo. Ah, tá de graça chutando. Até Metal Gear. Aí, ó. Não, nem de graça. Isso aí não é de graça. Oh boy. Oh, oh boy. Vai virar meme nosso agora. Oh boy. Oh boy. Aí temos também o Sword Art Online Fatal Bullet, que o Dantas tá aí animado. Aguardo, né? Muitíssimo. É o anime de The Division, basicamente. Ó. Oh. É, o que me interessou bastante nesse jogo aí é que vai ter, né, cooperativo. Sim, eu vi uns boss lá gigantescos, fiquei interessado. É, pegar os amigos aí pra juntar, com certeza vai ficar pelo menos divertido. Aí tem o Gravel e o The Blob 2, que vai ser relançado agora pro Xbox One. Joguinhos mais quietinhos na deles. É o mês... Digamos mais assim, ou menos. Peculiar. A carteira agradece. Oh, é, pra dar um respiro, né? É, a carteira vai todo foco pro carnaval. É, pois é, né? É, a gente, assim, eu quero agradecer, primeiramente, lógico, a Lika por ter aceitado o nosso convite pra dar essa visão dela mesmo de pesquisadora, de professora. Uma pessoa que tem bastante embasamento para falar sobre o assunto. Muito obrigado mesmo, Lika, por ter participado com a gente. Ah, eu é que fico imensamente honrado e feliz pelo convite. É, não pensei duas vezes quando fui chamada, porque eu tenho um carinho muito especial para todos vocês, para toda essa equipe. A gente já se conhece antes do site, a gente já se conhecia. É, podem contar comigo para o que vocês precisarem. E foi extremamente divertido, extremamente prazeroso falar sobre o que eu gosto com pessoas incríveis. Então podem contar comigo sempre. Opa, coisa boa, hein? Boa. Obrigado e volte sempre. Próximos castes aí, você está convidado. Com certeza, com certeza. Pode me chamar que a gente está aqui. Tamo junto. É, quero agradecer também ao pessoal que interagiu lá no nosso último PowerCast, lá no site. Quero agradecer ao Mano Walter, né? O Mano Walter, não sei, que falou um pouco da gente, falou que gosta muito do site, que a gente focado no Xbox, é o que ele mais gosta. O Thiago Bezerra também, que falou algumas apostas lá dele, dos jogos que ele mais quer. E agradecer a todo mundo no geral mesmo que tem interagido bastante lá na seção de comentários do site. Isso é muito importante pra gente. Também é um termômetro ótimo pro nosso trabalho. Então, muito, muito obrigado mesmo pra galera lá que anda interagindo no site, nas redes sociais, nos streams, a galera lá que tá acompanhando com a gente lá direto. Muito obrigado mesmo, pessoal. De verdade. E não se esqueça, padrim.com.br/XboxPowerBrasil. Vamos lá, para quem quiser ajudar também, colaborar a gente, o custo que a gente tem para manter o site no ar, manter todas essas notícias, né, todas essas informações lá. Quem quiser colaborar, não só
contribuindo financeiramente, mas indicando o site, de repente, para um amigo, espalhando a palavra, espalhando o poder verde, para perpetuá-lo. É isso aí, galera. Spread the word. Eita, foi que foi, hein? Spread the green. Spread the green. Spread the green force. Depende, ó, tem outro green aí que também, ó, ouvi isso aí. É, ouvi isso. Ah, esse aí não pode, não. Esse aí não, é. Esse verde não pode, não. É só ver o Snoop Dogg lá, é verde no Xbox e verde na mente. Snoop Dogg agora é alemão. Gente. Bom, senhores, muito obrigado aí por acompanhar mais uma vez o nosso trabalho e até a próxima. Então, valeu, pessoal. Esse foi mais um PowerCast. Um assunto polêmico, mas que a gente conseguiu desenvolver, mostrar alguns pontos de vista diferentes para poder trazer uma nova luz sobre o assunto. Obrigada aí a quem acompanhou a gente até o final, nos aguentou. E até a próxima. Oh boy. Oh boy. Oh boy.